O amor é paciente, é benigno, não é invejoso, não é vaidoso, não se ensoberbece, não faz nada de inconveniente. O amor suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. O amor não acabará nunca. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Ninguém separe o que Deus uniu. I'm a phoenix in the water, a fish that's learned to fly. So I'm wishing, wishing further for the excitement to arrive. It's just I'd rather be causing the chaos and laying at the sharp end of this knife. With every small disaster, I'll let the water steal. Take me away to someplace real. 'Cause they say home is where your heart is. Pedro, te encanta com todo o jeito atencioso, receptivo dele. Um coração gigantesco, um homem que permite se emocionar. Vocês olham para trás e veem o começo da relação. São pessoas muito maiores, muito mais plenas do que naquele início. E que falar dela, né, Pedro? A inteligência, o esforço, a determinação dela, a verdade, essa transparência sem igual, alcançou rapidamente seu coração e faz da relação de vocês uma relação muito verdadeira, sublime mesmo. É por tudo isso, celebração da alegria, celebração do casamento. Eu quero pedir uma linda salva de palmas para Ana Flávia, ela me ajudou. The sun.